time. Aqui, Marcelo Diego, historiador, estamos aqui no jogo do Flamengo e Corinthians, com o fundamento Jorge Júnior aqui da imprensa. Só vem aqui, ligando o nosso aí. Queria que você contasse a sua história, você também foi jogador e também na imprensa, esse pessoal da nossa cidade para saber. Eu comecei com 15 anos, né, nas categorias de base do Grêmio Maringá, lá subi para os juniores, profissional, aí eu fui para o Pinheiros 85, né, 84, joguei 3 meses aqui no Londrina. E na categoria de base também, no time juniores. Fui para o Pinheiros em Curitiba em 85, fui campeão paranaense em 85, para o Pinheiros juniores também. E parei em 86, tive uma fratura, né, de perna, fiquei 90 dias de gessado e quando eu voltei me reapresentei no Pinheiros, eu fui dispensado. Aí desanimei, tive uma atrofia na perna de 4 centímetros, recuperei a parte física e fui jogar futebol amador. Aí no futebol amador foi muita alegria, foram muitos anos de futebol amador. Joguei Nossa Senhora das Graças, Leão de Melo, Paraíso do Norte, Floraí. Joguei Taça Paraná em São Jorge do Bahia, com o zagueiro regional que jogou em São Paulo. Então joguei com um monte de jogadores que foram profissionais. E hoje a gente brinca de bola aí, né? 46 anos. Mas também tem o Master do Londrina, né? Eu fundei o Londrina Master em 2005. Prazer, né, cara? E o maior prazer é poder estar assim, Marinho, Márcio Alcântara, né? Edilson, Berg, Borracha, Marquinhos, campeão brasileiro pelo Botafogo, e muitos outros jogadores aí que ainda jogam com a gente. E vamos manter o Londrina Master até o dia que a perna aumentar. Voltando lá no Pinheiros, sei um pouquinho da história. Você chegou em 84, 85, você conheceu aquela galera que foi campeão lá em 84? Conheci. Eu joguei Ramires, Marinho. O Ramires, ele foi meu técnico no jogo. Eu tinha parado de jogar já. Ele foi meu treinador na categoria de base, né, em 86. Eu fiquei de agosto de 85 até março de 86 no Pinheiros. Foi em março que eu tive a fratura e fui dispensado. A mesa era o técnico. Tinha uma galera boa, né? Tinha o Vila, Toninho, Robertson, Marinho, Sérgio Luiz, Marquinhos, Mauro Madureira. Madureira. Todas essas peras aí, a gente fazia muito coletivo junto, né? Coletivo contra, né? E eu jogava no time Júnior e a gente jogava no time profissional também. Você tem foto, né? Passar pra gente. Tem. Então, daí, como é que começou a tua história na imprensa? Na imprensa foi em 88. Eu parei de jogar em 86. Eu joguei amador em 87, 88, 89, até 91, amadorzão, né? E em 88, eu entrei na Rádio Difusora com Carlos Martins, Antônio Miguel e Maringá. E depois de 89, eu fui para a televisão, para a TV Maringá, que é da Bandeirantes, né? Da Maringá. Trabalhei na TV Maringá até 94. Em 94, eu fui para a Rádio Educadora de Campinas. Trabalhei 3 meses na Rádio Educadora de Campinas e vim para a Paiquerê Londrina. Trabalhei 3 anos na Paiquerê até 97. Trabalhei 1 ano na Rádio Alvorada, com o Dorival Busque, pai do Lúcio Flávio da Paiquerê, que faleceu. Aí, em 97, eu fiquei 1 ano na TV Mix. Em 98, 99, eu trabalhei no basquete, em Londrina. E em 2000, eu fui para Tarobá, fiquei na Tarobá até 2003. E trabalhei no período que eu trabalhei na Tarobá, eu fui para a Bandeirante de São Paulo. Trabalhei na Band, trabalhei com Dunga, com Rivelino, com Luciano do Vale, com Silvia Vinha, Silvia Garcia, Fernando Fernandes, com todo esse povo aí. Eu fui para ficar 30 dias só na Band, fiquei 90 dias. Eles fizeram a proposta para me contratar em definitivo, mas eu tinha que levar a família, filho, escola, tudo. Não aceitei porque o salário não compensava. Retornei para Londrina, na Tarobá. Trabalhei mais cinco anos no basquete como supervisor do basquete em Londrina. E em 2007 fui convidado para a RIC TV para fazer esporte na RIC TV, jornalista de esporte. E estou na RIC TV até hoje. Beleza, meu amigo. Eu queria que você desse uma palavra de conforto aí. Ontem faleceu o ex-técnico Charles, né? E também o Pinheiro, que faleceu. Né? Pinheiro foi um grande amigo, trabalhei com ele no Londrina em 2006. Ele foi técnico do Londrina várias vezes. Em 2006 nós trabalhamos juntos porque eu era o assessor de imprensa do Londrina durante um ano e meio e trabalhei com o Pinheiro durante aquela divisão de acesso, né? Que o Londrina disputou por participar mesmo, porque não, já estava na primeira divisão, não precisava disputar. Mas eu trabalhei com o Pinheiro naquele período, foi muito bom, foi um grande companheiro, um grande profissional e lamentavelmente faleceu, né? Deu a vida pelo futebol de Londrina. E o Charles também foi um grande amigo. Na última quinta-feira eu estive com o Charles no vestiário do Londrina, ele me deu um copo de água. Nós conversamos um pouquinho e ele parabenizou o trabalho nosso na televisão. Foi o último contato que eu tive com ele. Ontem eu fiquei muito triste porque eu estava num churrasco na casa de um amigo quando eu recebi a ligação do falecimento dele. Lamentavelmente, isso foi uma fatalidade e fica muito ruim para a família, né? Então eu peço que Deus conforte o coração da família e bola para frente, porque
Essa é a única certeza que nós todos temos, né, da vida. Beleza, agora a notícia é boa, nós estamos aqui no clássico brasileiro, duas maiores torcidas, e eu inventei uma frase de lá de interino, vou dizer para você, amigo. Você faz parte da história do futebol como jogador, eu também da imprensa, eu não vou deixar essa história ser esquecida através do nosso site, da nossa relação. Obrigadão. Eu que agradeço. Obrigado, Jefferson. Relação a todo mundo do site.